de sua vida uma missão. E em seu peito sente arder o coração, vasculhando no horizonte qualquer sinal que lhe aponte a herança que se lhe fez Melquisedeque, rei de Salém, que lhe trouxe pão e vinho, o sacerdote do Deus Altíssimo, que saiu ao seu encontro e o abençoou. Seus dias não foram bastante para encontrar, mas sua semente seguiria a procurar, de geração em geração, com a promessa em suas mãos, que fizeram estrangeiros verdadeiros peregrinos, e saíram a procurar essa cidade, esse lugar que coube a nós por graça habitar. Abraão, temos boas novas pra contar. São tantos anos desde o monte Moriá, mas tua busca não foi em vão. Chegamos ao Monte Sião, Paulo trouxe a fundação, e Cristo é a pedra em perfeição. Abraão, temos boas novas pra contar. A cidade que andaste a procurar, os selos revelaram lá, e o Cordeiro é sua lâmpada, nela o sol nunca jamais se apagará. Abraão, temos boas novas pra contar, e como é lindo e bom estar neste lugar. Não há pranto e nem tristeza, nem se descreve sua beleza, edificada em glória e ouro, são infindáveis seus tesouros. Abraão, temos boas novas pra contar. Finalmente Deus tem um lugar pra repousar. A esposa ataviada, ela é a cidade, é a sua morada. Ela é única e sem igual, ela é a nova Jerusalém celestial. Pois não chegastes ao monte palpável, aceso em fogo e em escuridão, mas alcançastes hoje ao monte Sião, a cidade do Deus vivo, Jerusalém celestial, a Assembleia Universal dos primogênitos. Abraão, temos boas novas pra contar. São tantos anos desde o monte Moriá, mas tua busca não foi em vão. Chegamos ao Monte Sião, Paulo trouxe a fundação, e Cristo é a pedra em perfeição.
provas pra contar. Essa cidade que andaste a procurar, os selos revelaram lá, e o Cordeiro é sua lâmpada. Nela o sol nunca jamais se apagará. Abraão, temos boas novas pra contar. E como é lindo e bom estar nesse lugar. Não há pranto e nem tristeza, nem se descreve sua beleza. Edificada em glória e ouro, são insondáveis seus tesouros. Abraão, temos boas novas pra contar. Finalmente Deus tem um lugar pra repousar. É a esposa ataviada, ela é a cidade, é sua morada. Ela é única e sem igual, ela é a nova Jerusalém Celestial. Deus somente mudou dos profetas para o Filho. Isso é tudo, estão vendo? Always the same message, the same way of doing it. Sempre a mesma mensagem, a mesma maneira de fazê-lo. Now, it's prophesied that the churches would be in this condition, had to be restored back again. Agora está profetizado que as igrejas estariam nesta condição, teriam de ser restauradas. And he said in Malachi 4 that he would send Elijah the prophet and would restore the people back again where they bring it. E ele disse em Malaquias 4 que ia enviar o profeta Elias e restauraria o povo com a trazê-lo. Notice, just before, right after his message, there will be a time when the world will burn and the righteous will walk out upon the ashes. Observem, e um pouco antes ou imediatamente depois de sua mensagem, haverá um tempo quando o mundo será queimado e os justos caminharão sobre as cinzas. Now to some theologian that might be listening in on the tape somewhere around the world. Agora, para alguns teólogos que talvez estejam ouvindo na fita, em algum lugar ao redor do mundo. If you think that was John, remember, then the scriptures is wrong. For the world did not burn after John's message. Se você pensa que isso foi João, lembre-se então de que as escrituras estão erradas porque o mundo não foi queimado depois da mensagem de João. Jesus did not come and take the people in the millennium, but he's promised to do it after the spirit of Elijah comes up on the earth again. Jesus não veio e introduziu o povo no milênio, mas ele prometeu fazê-lo depois que o espírito de Elias vier à terra novamente. Notice. Now, in Malachi 4 we see here that this is supposed to be done to restore what? The faith of the people back to the original fathers, the Pentecostal doctrine, the original fathers. Observem agora em Malaquias, nós vemos aqui que isso deve ser feito para restaurar o quê? A fé do povo de volta aos pais originais, a doutrina pentecostal, os pais originais. And he will restore the people back to the fathers. E ele restaurará o povo de volta aos pais. We find in Luke 17, Jesus said that when he come, in this last days, Luke 17:33. Encontramos em Lucas 17, Jesus disse que quando ele vier nesses últimos dias, Lucas 17:33. We find out that Jesus said, as it was in the days of Lot, so will it be at the coming of the Son of Man, when the Son of Man is being revealed. Encontramos que Jesus disse, como aconteceu nos dias de Ló, assim será na vinda do Filho do Homem,
quando o Filho do Homem estiver sendo manifestado. Agora observem, ele vem no nome de três filhos. He come in the name of the Son of David, or the Son of Man, Son of God, Son of David. Ele vem no nome do Filho de Davi, ou o Filho do Homem, Filho de Deus, Filho de Davi. Now he had to come as Son of Man because he was a prophet. Agora, ele teve de vir como Filho do Homem porque ele era um profeta. Jehovah himself called the prophets Son of Man. O próprio Jeová chamou os profetas de Filho do Homem. And Jesus never referred to himself as Son of God. He referred to himself always as Son of Man. E Jesus nunca se referiu a si mesmo como Filho de Deus. Ele se referiu a si mesmo sempre como Filho do Homem. And notice, he revealed himself then as the prophet, the seer. E observem, ele se revelou então como o profeta, o vidente. Disse, se não faço as obras de meu Pai, então não acrediteis nisto. Ele se enquadrou em cada descrição que foi falada dele na Escritura, até mesmo em sua morte, sepultamento, ressurreição, sua crucificação, seu nascimento, tudo. And in his work, he met the description of the seer, the Son of Man. E em sua obra, ele se enquadrou na descrição do vidente, o Filho do Homem. Now he's been revealed through the church ages, now watch, through the church ages as Son of God. Agora ele tem sido revelado através das eras da igreja, agora observem, através das eras da igreja como Filho de Deus. God being a spirit, the Holy Spirit. Deus sendo um Espírito, o Espírito Santo, he revealed himself in the church ages as in the congregation as the Holy Spirit among the people. Ele se revelou nas eras da igreja como na congregação, como o Espírito Santo entre as pessoas. We find in Laodicea church age, the last church age, he's put out of the church. Descobrimos na era da igreja de Laodiceia, a última era da igreja, que ele é posto para fora da igreja. Nowhere else was he ever put out in any age. But in the Laodicea age. Em nenhum lugar mais foi ele posto para fora, em nenhuma era, a não ser na era de Laodiceia. Because they said we're rich and have need of nothing. Porque eles disseram, ricos somos e de nada temos falta. Know it not that you're miserable, poor, naked and blind and don't know it. E não sabes que és um miserável, pobre, nu e cego, e não o sabes. He was put out of the church age. Ele foi posto para fora da era da igreja. And then according to Luke 17, he said, as it was in the days of Sodom, so shall it be in the coming of the Son of Man. E então, de acordo com Lucas 17, ele disse, como aconteceu nos dias de Sodoma, assim será na vinda do Filho do Homem. Now he was reading the same Genesis that we read. Agora, ele estava lendo o mesmo Gênesis que nós lemos. Notice in Sodom, what taken place? Observem, em Sodoma, o que aconteceu? What was it in Sodom? O que aconteceu em Sodoma? Abraham, there's always three classes of people. Abraão, há sempre três classes de pessoas. There was Abraham, the elected and called out outside of Sodom itself. Ali estava Abraão, o eleito, e chamado para fora da própria Sodoma. There was Lot, the church member, our denominational man, down. Ali estava Ló, o membro da igreja, ou homem denominacional, embaixo. He became part of that world by being the mayor of the city. Set in the gate, he was a judge, which is a mayor. Ele tornou-se parte desse mundo ao ser o prefeito da cidade. Sentava-se à porta. Ele era o juiz, o qual é o prefeito. And there was Sodom itself. E ali estava a própria Sodoma. Now, at the evening time or the middle of the day, when Abraham was under his oak, three angels appeared to him. Agora, no tempo do entardecer, ou no meio do dia, quando Abraão estava sob seu carvalho, três anjos lhe apareceram. Two of them went down in Sodom and preached the gospel and tried to call them out. Dois deles desceram para Sodoma e pregaram o evangelho e tentaram chamá-los para fora. They wouldn't do it. They were perverted. Eles não quiseram fazê-lo. Eles eram pervertidos. Lot and his wife only
And two of his daughters started out, and the wife turned to a pillar of salt. Ló e sua esposa somente, e duas de suas filhas saíram. E a esposa transformou-se em uma estátua de sal. But the one that stayed and talked to Abraham, and Abraham called Elohim, the Almighty. Mas aquele que permaneceu e falou com Abraão, que Abraão chamou Elohim, o Todo-Poderoso. Genesis 1, God in the beginning, God Elohim, the all-sufficient one. The self-existing one. Gênesis 1. Deus, no princípio Deus, Elohim, o todo-suficiente, o que existe por si próprio. Abraham called him Elohim. Abraão chamou-o Elohim. And he sat down and eat with Abraham. He drank, he was in human flesh. E ele se sentou e comeu com Abraão, ele bebeu, ele estava em carne humana. And what's the sign that he gave Abraham? E observem o sinal que ele deu a Abraão. Now they were looking for a coming son, a promised son, Isaac. Agora eles estavam esperando por um filho que viria, um filho prometido, Isaac. 25 years on a long journey they had looked for. But they were at the end of the journey. Por 25 anos, em uma longa jornada, eles tinham esperado por isto, mas eles estavam no final da jornada. God had appeared in many forms as he has to the church ages and lights and so forth as he spoke to Abraham and by voices. Deus tinha aparecido em muitas formas como ele tem feito no decorrer das eras da igreja, em luzes e assim por diante, como ele falou a Abraão e por vozes. But just before the coming son arrived. Mas um pouco antes de chegar o filho que viria. Now we've been through it and you know I'm just rehearsing this to you. Agora, já vimos isto e vocês sabem que estou apenas repassando para mostrar-lhes isto. That he changed the body of Abraham and Sarah immediately after this, so they could receive the son. Que ele mudou o corpo de Abraão e Sara imediatamente depois disto, de modo que eles pudessem receber o filho. Notice, the last sign that they got before the son arrived was Jehovah talking to them in the form of a man. Observem, o último sinal que eles receberam antes que o filho chegasse foi Jeová falando-lhes na forma de um homem. And how they know this was Jehovah because he said Abraham, not Abram. E como eles souberam que era Jeová é porque ele disse Abraão, não Abrão. Just a few days before God had changed his name. Uns poucos dias antes Deus tinha mudado o seu nome. Where is thy wife Sarah, not S-A-R-R-A, but S-A-R-A-H? Princes. Onde está Sara, tua mulher? Não S-A-R-A-I, mas S-A-R-A, princesa. And Abraham said, she is in the tent behind you. E Abraão disse, ela está na tenda, detrás de ti. And he said, I, that's a personal pronoun, I will visit you according to my promise. E ele disse, eu. Esse é um pronome pessoal. Eu te visitarei de acordo com minha promessa. At the time of life, the next 28 days, something's going to happen to Sarah. Por este tempo da vida, nos próximos 28 dias, algo vai acontecer a Sara. And Sarah, in the tent, smiled in herself and said in her heart, how could this be, seeing I'm old and have pleasure with my Lord, who is also old, Abraham? E Sara, na tenda, riu-se consigo e disse em seu coração, como poderia isto ser, sendo eu velha, e ter prazer com meu Senhor, o qual também é velho, Abraão? And the angel, or the man, said, why did Sarah say that in her heart? E o anjo ou o homem disse, por que disse Sara isso em seu coração? In the tent behind him. Na tenda atrás dele. Why did she say these things cannot be? Por que disse ela que estas coisas não podem ser? See, a man in human flesh, like a prophet, yet it was Elohim, discerning the thought that was in Sarah's heart behind him. Estão vendo? Um homem em carne humana, como um profeta. Todavia era Elohim, discernindo o pensamento que estava no coração de Sarah detrás dele. And Jesus said, as it was in the days of Lot, so will it be at the coming of the end of the world, when the Son of Man, not Son of God, when
the Son of Man will be revealing. E Jesus disse, como aconteceu nos dias de Ló, assim será na vinda do fim do mundo, quando o Filho do Homem, não Filho de Deus, quando o Filho do Homem estiver se manifestando. Não tinham tido isto no decorrer da era. Estão vendo a perfeita continuidade da Escritura? Aqui estamos vivendo nisto. Os mistérios, até mesmo do batismo em nome do Senhor Jesus e longe da ideia dos unitários. E estas outras coisas, como o Espírito Santo trouxe isso e mostrou perfeitamente. E o verdadeiro batismo do Espírito Santo, o sinal e tudo.